Bom dia aí, galera do canal. Trazendo aqui mais um vídeo, galera, pra vocês aqui. Eu vou dar uma dica aqui a vocês. O que eu uso aqui quando minhas matrizes estão com tosse. Já usei vários medicamentos, mas não serviu de nada. Aí tô usando essa medicação agora, ó, amoxicilina infantil. Você vai encontrar na farmácia onde encontra medicamento humano. Aí, ó, amoxicilina infantil em pó. Eita, tá aí. Amoxicilina infantil em pó. Aí, galera, ó, ela vem em pó, ela vem com a marquinha aqui, ó. Você completa com água, aí agita bastante, pode agitar bastante. Aí, com a matriz assim, ó, você dá 5 ml. E para leitão, bacuri novinho, vocês dão 2 ml, em 12 em 12 horas, de manhã e de tarde. É um remédio muito bom. Eu vi esse remédio através de um canal aí do YouTube também, o criador de porco Zezinho. Eu também já usei vários medicamentos, não serviu não. Depois que eu comecei a usar isso aqui, aí você faz o tratamento durante 5 dias, de 4 a 5 dias. De 4 a 5 dias. Bacuri 2 ml. E matriz assim, o marrão, esporte. Você dá 5 ml na boca. Você dá na boca. É bom que não é injetável, porque quando é injetável estressa demais o animal. Aí você dá na boca, é bem fácil de dar. Coloca na boca dela, ela bebe, que é bem docinho. É isso aí, galera. Amoxicilina infantil. Amoxicilina infantil. Em pó. Muito bom mesmo. E é isso aí, galera. Quem gostou do vídeo, se inscreva aí no canal, ativa o sininho para estar sempre recebendo notificação aqui, que sempre vai ter vídeo aqui. Depois eu vou fazer um vídeo aí mostrando minha criação. E é isso aí. É isso aí, galera. Tamo junto. Vamos que vamos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.